Você sabe a diferença entre adestramento e comportamento? Confere aí no Divã para Cachorro. Seja bem-vindo mais uma vez ao Divã para Cachorro. Lembrando que seu amigo não precisa deitar no divã para ser analisado. Basta você aprender a lidar com ele da maneira correta. E é isso que eu quero te ensinar. Hoje no Divã para Cachorro eu vou te explicar a diferença entre adestramento e comportamento. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações e ficar por dentro das novidades do melhor amigo dos cães. Lembrando que o Divã para Cachorro também está nas plataformas de áudio com o podcast Divã para Cachorro no Apple Podcasts, Deezer e Spotify. As pessoas sempre me ligam dizendo: alô Humberto, eu quero adestrar o meu cachorro. E eu pergunto: o que está acontecendo com o seu cachorro? E eles me dizem: o meu cachorro faz xixi pela casa toda, ele late sem parar, ele destrói tudo que encontra pela frente. Seu cachorro não precisa de adestramento, seu cachorro precisa de comportamento. E é isso que eu quero te explicar aqui no Divã para Cachorro, a diferença entre adestramento e comportamento. O que é o adestramento? É para ensinar comandos: vem, senta, deita, fica, junto, rola, morto. Isso é adestramento. Então, se você quer um cachorro que aprenda comandos, você tem que fazer o adestramento. Lembrando que o adestramento não é uma coisa que você faz a curto prazo, você faz a longo prazo. Precisa da presença do adestrador 2 vezes por semana, no mínimo, para que seu cachorro aprenda a obedecer comandos e seja condicionado. Isso é o adestramento. Antes de falar sobre comportamento canino, eu quero te explicar o que é etologia. É o estudo do comportamento animal sem a interferência do ser humano. Então, quando você estuda etologia, fica muito mais fácil você aprender a lidar com os nossos amiguinhos. O comportamento do cachorro é determinado pela forma como o tutor o trata. Digamos o seguinte: se você dá atenção para o seu cão quando ele está agitado, você vai ter um cachorro agitado. Se você dá atenção quando ele está calmo, você terá um cachorro calmo. E quais são os comportamentos caninos? Ansiedade de separação, que é quando o dono sai, o cachorro fica sozinho e apronta todas. Excesso de latidos, choramingos, necessidades fora do lugar, coprofagia, que é comer o próprio cocô, compulsão, que é lamber pata ou correr atrás do rabo, brigas entre cães ou agressividade. Esses são os comportamentos caninos mais comuns e que não precisam do adestramento para serem resolvidos. E como que eu resolvo isso? Você resolve esses problemas através de uma consulta comportamental. Então, o adestrador ensina comandos para o seu cachorrinho e o comportamentalista animal aplicado, ele te ensina a parte comportamental. Ele vai até a sua casa, ele vai identificar o problema através de uma anamnese e, depois disso, ele vai te orientar onde que você está errando e o que você deve fazer para melhorar o comportamento do seu cão, mudando sua forma de agir com ele naquilo que está errado. A partir da hora que todos da casa seguem as orientações e fazem o que a pessoa pede, o profissional pede, você vai ver ótimos resultados, porque todo animal se comporta daquela forma. E se você aprende a lidar com eles, você vai ver resultado, porque é assim que funciona com os cães. Você muda o que está errado, seu cão muda, e para melhor. Então é isso que eu queria te explicar, a diferença entre adestramento e comportamento. Agora cabe a você escolher o que for melhor para o seu cão. Eu espero que você tenha aprendido e que a informação tenha sido útil. Se possível, compartilhe este vídeo com o seu amigo ou com alguém que não sabe qual é a diferença entre adestramento e comportamento. Esse foi o Divã para Cachorro dessa semana. Semana que vem tem de novo. E não deixe de nos seguir nas redes sociais. Um grande abraço do melhor amigo dos cães. Se cuide e cuide bem do seu amigo.